instalação em Salvador da DX7. Mais uma DX7 sendo instalada aqui em Salvador dos nossos clientes. Karina e Diego acabaram de adquirir a sua máquina. A gente acabou de fazer a instalação. E tá aqui a qualidade. Installation of DX7 Quality Imprint Printer em Salvador. Congratulations to our customers Karina and Diego. Ok. Congratulations. Thank you. Bye.